Olá, irmãos e irmãs. Bem-vindos a mais um vídeo do canal Mensagens de Umbanda. E neste vídeo, em homenagem à Mãe Iemanjá pelo seu dia, trazemos uma linda oração a esta valorosa e doce orixá. Muito obrigado a todos pelo constante crescimento da nossa família de amor, fé e axé. Já somos quase 2 mil inscritos. Pedimos que possam continuar a apoiar este projeto, deixando o like no início do vídeo, inscrevendo-se no canal e ativando o sininho de notificações. Agora, irmãos e irmãs, vamos elevar e firmar os nossos pensamentos na força de Mãe Iemanjá. Salve Mãe Iemanjá, Odoiá! Salve a Mãe de todas as cabeças, Odociaba! Mãe Iemanjá, Mãe de doçura e ternura, aqui estamos para prestar nossa homenagem a vós por seu dia. Mãe de todos nós, pedimos suas bênçãos infindas, a fim de que possamos nos preencher com seu amor maternal primordial. Grandiosa Rainha do Mar, que possamos nos inspirar em vós para tratar com ternura e doçura a todos os que carecem de carinho, empatia e compreensão. Ainda, Mãe Iemanjá, que possamos contar com sua força para poder auxiliar, conforme as nossas possibilidades, aqueles que precisam de apoio ou de ajuda. Mãe Divina que esbanja amorosidade em seu axé, que em vós possamos encontrar aquilo que precisamos para as nossas vidas, independentemente do que seja, desde que isso seja servível à nossa elevação como seres humanos melhores, seres humanos de bem, seres humanos de luz. Que em sua energia divinamente geradora possamos gerar sempre boas vibrações para que sejamos magnetizadores de bênçãos para nós e para o próximo. Mãe Iemanjá, que nesta fonte infinita de geração também possamos nos alimentar de toda a positividade necessária para que possamos expelir os dissabores resultantes da rotina de nossas vidas. Que em sua força maternal, vital e santa, possamos semear a amorosidade em tudo que fazemos. Seja em nossos trabalhos, nos nossos relacionamentos, sejam conjugais ou familiares. Que em todos os aspectos de nossas vidas, possamos sempre ser inspirados em vós, cultivar energias benfeitoras e sublimes em toda a nossa experiência terrena, nesta encarnação e nas próximas que virão. Mãe de todas as cabeças, que possamos em vós achar a proteção necessária contra todo o mal que persiste em nos assombrar. Que a força dos seus mares seja o nosso maior escudo, a nossa maior proteção. Que através de seu poder divino e sublime, todas as ameaças, sobretudo aquelas que ameaçam o espírito, sejam tragadas pela força titânica de seus mares. E trazendo deles somente o bem, a saúde, a prosperidade e a fertilidade de bons pensamentos para conosco e para com os próximos a nós. Sagrada Mãe da Humanidade, que no seu dia, em que suas energias sobrepõem-se até mesmo às mais altas das marés, possamos ser dignos e merecedores em todos os campos de nossas vidas. Que sejamos dignos, que nossos pedidos sejam levados pela maresia. Irmãos e irmãs, façam seus pedidos à Mãe Iemanjá. E possam assim voltar cumpridos até nós. Contamos e confiamos em vosso amor, bondade e sabedoria, doce Mãe Iemanjá. Que sua regência no sentido da geração da vida e da paz espiritual possa iluminar e abençoar a todos os filhos de fé. Salve Mãe Iemanjá, Odoiá! Salve Mãe de todas as cabeças, Odociaba! E esta foi a nossa homenagem à Mãe Iemanjá pelo seu dia. Se esta oração o tocou de alguma forma ou veio em boa hora, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações. Tem algum pedido especial à Mãe Iemanjá?
Deixe nos comentários que você pode ter certeza, meu irmão e minha irmã, que Mãe Iemanjá já está intercedendo por cada um de vocês. Que Mãe Iemanjá, sincretizada Nossa Senhora da Conceição, possa abençoar a cada um de vocês. Axé a todos.